vamos lá, tô aqui com a Loirinha. Loirinha, tem pergunta que fizeram aí pra gente, né, Loirinha? Sim. Ok. Então manda a pergunta aí, qual que é a pergunta? Explica pra gente qual é a melhor carne para diabético. Beleza, vamos lá. Melhor carne para diabético é toda carne de origem animal. É, não, parece um absurdo. É que hoje mas... tem aquela coisa vegana, carne vegana. Ah, tem mesmo. Aquilo ali não presta. Aliás, não presta para ninguém, muito menos para diabético. Agora, carne de origem animal com um pouquinho de gordura é o ideal. Por quê? Você vai ter a proteína, né, que vai trabalhar toda a estruturação do teu corpo. E tem a gordurinha para trazer aquela saciedade, trazer energia, substituindo o carboidrato. Então a carne, ela é muito importante porque ela é um alimento completo. Ela tem a estruturação do nosso corpo através da proteína e tem a energia e a saciedade através da gordura. A gordura da carne é a gordura saturada, uma gordura muito bem-vinda para o nosso organismo. Isso já há muito tempo atrás, na era paleolítica, era o nosso alimento básico. Problema do ser humano, que trouxe grandes doenças, muitas doenças como diabetes, é que o ser humano deu as costas para a sua alimentação original e dessa forma acabou adoecendo. Mas se comermos carnes, principalmente carnes viscerais, carnes de órgãos, coração, fígado, esse tipo de carne realmente é uma carne que vale muito a pena. Certo, Loirinha? Certinho, ok. Ok, a gente se vê no próximo vídeo. Até mais. Tchau, tchau. Tchau, tchau.